é só de looks que se vive, não é mesmo? Os calçados também são fundamentais e nós vamos conferir agora o trabalho e tecnologia por trás dos calçados da Chip Toy Joy. Então, a marca existe há 15 anos. Nós fazemos calçados infantis para bebê e crianças pequenas, até 10 anos. A gente trabalha com desenvolvimento natural do pezinho, então é um sapato voltado para o crescimento saudável, obedecendo todo o desenvolvimento natural do pezinho do bebê, e desde os primeiros passinhos. E a gente tem até um slogan, né, uma assinatura, que é o Growing Together, que é o crescer juntos, para acompanhar esse crescimento da criança até os 10 anos com sapato, não só confortáveis, mas sapatos que incentivam o desenvolvimento natural do pezinho, que é um pouco diferente, porque conforto é uma coisa que sapato tem que ter, né? Conforto, bem-estar, mas a gente prioriza o desenvolvimento saudável do pezinho como se estivesse descalço, porque a gente acredita numa forma natural de crescimento do pezinho. A gente está com ópera desde o começo. Então, há 15 anos a gente expõe com o Opera, somos parceiros. Ah, eu tô achando bem legal dessa vez, acho que tá bem movimentado, acho que um mercado físico, de lojistas, a coisa presencial é super importante, principalmente no mundo digital que a gente tá. Então é muito importante ver, sentir o produto, conhecer a marca, né, para os lojistas, é uma oportunidade única para fazer pesquisa, para quem está montando uma loja ou para quem está montando, mesmo que seja um e-shop, né, ou uma loja física. Mas eu acho que essa presença, esse contato físico com os nossos lojistas e esse encontro do mercado infantil, eu acho extremamente importante num mundo tão digital como o nosso hoje. Nós trouxemos uma novidade, que é o Free to Grow, que é a sandália, é uma sandália com solado que obedece a anatomia do pezinho, deixando espaços para os dedinhos, para que os dedinhos possam ficar ativados e retos nos primeiros passos do bebê. Então é uma coisa bastante inovadora, que é a coisa do barefoot, né, dos pés descalços, da coisa sem salto, a gente trabalha com couro, com materiais naturais, bem macios. Então é uma sola flexível, uma sola que permite esse crescimento natural do pezinho do bebê. Então essa é a grande novidade que a gente trouxe para a coleção. E a coleção, ela trabalhou com cores bastante alegres do verão. A gente trouxe fundo do mar, a gente traz algumas coisas bem lúdicas, alguns bichinhos, baleias, um caranguejo fofo. A gente sempre tem essa parte lúdica. Mas nunca a gente compromete o principal, que é a função do sapato e para promover o bem-estar. Isso é muito importante falar na marca. Mas a gente consegue aliar a estética à função. Como a gente trabalha desde os primeiros passinhos, o nosso forte é o sapato mesmo para bebê. Nós criamos o Originals. Nosso Originals, a gente começou com um sapatinho de bebê, porque a marca, ela foi inspirada na nossa filha, na Sofia, que hoje tem 15 anos, e ela foi inspirada no caminhar dela, a forma foi inspirada no pezinho dela, quando ela era bebê, para os primeiros passos. Então, tem toda uma estrutura, o sapatinho, criada para atender esse bebê, esses primeiros passinhos, quando ele precisa de sapato. Então, materiais maleáveis, o stretch and stay, que é um elástico no calcanhar que a gente criou, que não sai do pezinho enquanto a criança anda. Quem compra é a mãe, quem escolhe é a mãe. E é a mãe que se preocupa com a saúde, que se preocupa com o conforto da criança e o bem-estar dela. Então, a gente foi crescendo, a gente cresce junto com essa criança, e obviamente que essa criança vai ganhando autonomia conforme ela vai crescendo, né? Hoje ela escolhe, mas a gente tem um apelo muito mais para quem tem a consciência, né, que é a mãe, do que é importante para o desenvolvimento saudável do pé do filho. Mas a gente traz o lúdico justamente para que essa criança, para que a gente possa chamar a atenção dessa criança com sapatos que estão dentro do contexto atual da moda. Então tem muito sneaker, tem muita coisa bonitinha, muito tênisinho e esses bichinhos fofos. Então a gente traz essa estética,
para que a criança se interesse, mas a gente é super contra salto. A gente não quer fazer uma coisa que comercialmente é legal porque vai vender, mas não é bom para a criança. Então a gente tenta trazer ela pelo lúdico também do bem-estar emocional, do bem-estar criativo dessa criança. Então a nossa estética é baseada no propósito, no conceito da marca da liberdade, da saúde. Agora que vocês já estão por dentro dos lançamentos para 2020, tá fácil ficar na moda, não é mesmo? Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo programa.